Salve, gurizada do Best Kicker, beleza? Hoje a gente tá aqui, cara, pra acompanhar o Nicolas no jogo pelo Metropolitano. A gente queria muito agradecer. Agradecer o Boga por ter dado esse lugarzinho aqui pra nós, pra gente gravar o joguinho do Nicolas. Boga, valeu, meu bruxo. É nóis. Tamo junto, hein? Vamos pro jogo, gurizada. Valeu. Já tô indo. Como você tá vendo esse boneco? Puxa, esse boneco. Ainda não, bro. Você é do nosso... Qual lá, vê lá. Escreve lá no canal. Escreve no canal. Nossa, que bola! Então tá. Nós aqui também, né, velho? Aê, Jana, tranquilo? Como é que tá? Certinho? Tranquilo. Tranquilo. Agora que você tem a bola dele.
Do Best Kickers hoje, depois do jogo, os atletas convidados para estar aqui na cabine do Best Kickers aqui, foi o Nicolas e o Zé, os dois goleiros, o goleiro também, né? Os dois goleiros do time, foi sempre usado, Nicolas, para ti, como é que foi estar jogando essa partida, uma vitória frouxa, uma vitória de 4-0, mas e aí, como é que foi? Ah, ganhar é sempre bom e também o nosso time jogou bem, não tivemos muito perigo de gol ali não, e agora é focar na final, esquecer o jogo, só focar no próximo. Falta mais um degrau aí pra erguer essa taça e mais uma história pro Metrô aí. Muito obrigado, Nicolas! Passamos a palavra agora! Então, Zé, como é que foi substituir o Nicolas e tal? Tá entrando num jogo importante como esse? Ah, foi muito bom, porque além de ser um grande goleiro, o Nicolas, substituir ele e entrar no lugar dele, né? É muito difícil, porque o cara é fera. Tô aqui há 3 anos, infelizmente não consegui ganhar 2 vezes, espero que esse ano eu saia com a vitória em cima do turno que a gente foi vice-líder ano passado. É isso aí então, respondeu a altura, substituiu bem o Nicolas, é isso aí, gurizada, valeu! Eu queria agradecer também o Gogo e a diretoria do Metropolitano aí, que cedeu uma cabine aqui pra nós gravar o jogo. E agradecer a todo o time do Metropolitano que apoiou com a vitória aí, é nóis, pô. Valeu! Valeu, gurizada, tamo junto, é nóis!